Sou Diego Lima, sou iluminador, produtor cultural e também ator. E no espetáculo Quem Casa Quer Casa eu assino a iluminação. Bem, eu comecei minha carreira artística em 2004, onde fui convidado a fazer iluminação do espetáculo Medeia. Foi uma experiência nova porque eu nunca tinha entrado no teatro, não conhecia nada sobre iluminação e fui aprendendo dentro do grupo que fui chamado, a Associação Amazônia Arte Mitos. E foi um prazer muito grande, foi uma alegria participar e conhecer o teatro. A partir daí, o teatro me trouxe muitas coisas boas, muitas coisas mesmo. E que hoje eu procuro levar para a minha vida, procuro levar para a minha ONG, onde eu também trabalho com crianças, onde eu ensino teatro para mais de 65 crianças. Então, assim, o teatro trouxe muita coisa que eu tento passar para essas crianças, tento passar para que eles possam também, através da arte, ter a vida transformada. Bem, os meus principais trabalhos foram Prometeu, Medeia, Antígona, vários espetáculos infantis, o Quem Casa Quer Casa, que foi uma experiência diferente de tudo que eu tinha feito, porque é um espetáculo que trabalha com comédia. Então, assim, eu fui indicado já 5 vezes a melhor iluminação. Ganhei um prêmio de melhor iluminador aqui no 3º Festival de Teatro da Amazônia. Então, como eu disse, o teatro trouxe muita alegria para a minha vida e esses espetáculos marcaram muito a minha vida artística. Foram espetáculos também que me fizeram levar a arte para todas como profissão, né? Como eu disse, eu tenho uma ONG hoje, a gente trabalha com crianças e adolescentes, onde ensino teatro, onde ensino dança. Então, assim, o teatro está totalmente presente na minha vida. Nós fomos fazer uma apresentação na Reserva Duque, né? E foi um momento muito engraçado, um pouco nervoso também, porque nesse dia faltou uma parte do elenco. E como eu fazia iluminação, eu acabava decorando os textos dos atores. Então, assim, eu fui jogado em cena nesse dia, no dia da apresentação. E, assim, foi um momento muito engraçado, porque eu me diverti. Fiquei um pouco nervoso, mas depois que entrou em cena, eu me diverti muito com os outros colegas, eles me ajudaram muito, e desde aí começou a minha carreira como ator, né? Eu confesso que eu sou um apaixonado pela área técnica, eu sou apaixonado por iluminação cênica. Até hoje procuro estudar, mesmo de forma voluntária, eu procuro estudar sobre iluminação cênica, mas me divirto muito atuando. Acho que é a parte onde eu mais me divirto é quando eu tô lá no palco. Nunca fiz espetáculos adultos como ator, somente infantil. Então, assim, foi muito bacana trabalhar, passar e ter esse convívio, né? Eu tive a oportunidade de fazer para mais de 100 apresentações em escolas durante essa minha carreira como ator, e a cada escola, a cada criança, a cada público, eu me sentia cada vez com mais vontade de ser artista e de nunca deixar de trabalhar a arte, de levar a arte para as crianças, para os adolescentes. E eu sou muito apaixonado, defendo o meu público da arte, tento lutar por outras coisas para que a arte não morra, porque é a nossa válvula de escape. Através da arte, eu fiz meu casamento, eu me casei, e, assim, com uma atriz também, e, assim, a arte trouxe, como eu falei, muita coisa bacana para a minha vida. A emoção foi quando, no dia do meu casamento, dia 29 de novembro de 2008, eu saí de uma apresentação todo maquiado de formiguinha e fui pro meu casamento, né? Foi uma grande emoção, assim, porque mesmo nesse dia tão especial na minha vida, eu estava fazendo arte. Em 2014, eu iniciei um trabalho social dentro de um bairro da periferia de Manaus, da zona centro-oeste. E eu levei a arte para as crianças. No começo nós eram 12 crianças, né? Hoje o grupo tem bem mais crianças. E, assim, levar a arte para eles, fazer eles entenderem que a arte pode ser algo transformador, que a arte pode trazer muita coisa boa para a vida deles, é algo que me emociona muito, é algo que eu escolhi para a minha vida. Hoje eu abdiquei de vários outros trabalhos na vida para trabalhar com arte dentro da ONG. Financeiramente é algo que a gente luta muito para melhorar, mas a emoção de você levar aquelas crianças para um palco, de você ver o sorriso deles na hora de apresentar, recebendo o feedback do público do que eles estão fazendo, isso aí não tem preço. Então acho que essas coisas que a arte traz para sua vida, essa emoção que vale mais do que qualquer cachê,
né? São prazeres que a arte, somente a arte pode lhe dar. Olha, o processo de iluminação do Quem Casa foi algo maravilhoso, porque a diretora Ana Cláudia me deixou super à vontade para experimentar, claro, dentro da concepção cênica que foi adotada pela direção, mas foi algo maravilhoso, como nunca tinha trabalhado com comédia nessa modalidade do teatro, mas assim, foi algo bem prazeroso, trabalhar a troca com os atores, a troca com a direção, foi algo que me deixou muita vontade para fazer a iluminação, e é um espetáculo que eu posso dizer que ele está entre um dos melhores que eu já fiz na área técnica, é um dos melhores, onde eu me sinto muita vontade, onde eu tenho vontade de participar do processo mesmo. A iluminação do Quem Casa Quer Casa, eu procurei, como ele faz uma viagem pelo tempo, eu procurei também fazer uma viagem na iluminação pelo tempo, trazendo vários recursos para que a gente possa compor o espetáculo e passar ele da melhor forma possível para o público. A arte dentro do Amazonas é algo assim um pouco difícil de fazer para quem quer como profissão, mas se eu posso deixar uma mensagem, não desista. Eu já estou aí desde 2004, né? Não desista. Hoje o cenário está um pouco mais difícil, né? Eu vejo que o cenário está um pouco mais difícil, mas não desista de fazer arte. Não perca o prazer de fazer arte. A arte pode mudar a sua vida.